Go, go. Tá bem, Carl. Tá bem. Tá bem. Why the fudge é que o outro escolheu também um soldier? Vá por cá. Justice will be done. Incoming in 30 seconds. My ultimate is charging. Oh, you want a medal? You want a medal? Play 9. Why? Play 5. You want a medal? I'm not one for standing around. Respect your end. Okay, próximo deve ser o Sombra. A Sombra. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Oh, behave your attention. This is not good. Damage team percent. Nanobot,
going to be okay. You're powered up. Get in there. Much better. Eu acho que o meu tipo, eu achei piada como é que o Reaper estava, e o meu Reinhardt estava à minha frente, eu dou o charge, e mesmo assim eu passo por ele como se... Falta-me um healer mesmo. Só a Ana não chega. Um soldier quando o Will no chão. It's just a scratch, you'll be fine. Get behind you! This
seconds. Só no carro. Don't care. Step rider. You go, Wagateki Okuro! Don't worry, my friend. I have your shield. Seconds remaining. We almost got this. Don't screw it up. You go, I got the hero. 10 seconds. Yay! How the hell? Deve ter sido daquela dana agora, não? Acabei bem. O ninja acaba por matar, né? Mas pronto.